Mercedes, vem cá. Mas é uma, viu? Maria Aparecida. É uma parecidona. Olha lá, ó, quer parecer? Olha pra câmera ali, ó. Aqui, ó. Aqui, essa menina feia aqui. Essa aqui quer aparecer. Vou te contar, viu? Aqui, ó, Mercedes. Pra quem não conhece, é essa aqui. Essa criaturinha aqui. Vai lá, vem cá, vai. Vai lá, papai. Isso, vai lá. Deixa o pai gravar.